Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Nesta aula de legislação aduaneira, vamos falar sobre território aduaneiro. Quando nós falamos em território aduaneiro, nós falamos de um local onde a autoridade aduaneira vai exercer a jurisdição aduaneira. Quando nós falamos em jurisdição aduaneira, nós estamos falando de uma competência. Competência de quê? Competência de aplicar, de fiscalizar a legislação aduaneira. E constitucionalmente cabe ao Ministério da Economia, antigamente chamado de Ministério da Fazenda, essa jurisdição aduaneira. Por que que eu estou dizendo isso? Porque pode ser que apareça na nossa prova uma assertiva dizendo o seguinte: constitucionalmente cabe à Receita Federal a jurisdição aduaneira. Certo ou errado? Errado, muito errado. Não está certo isso daí, pessoal. Não cabe à Receita Federal a jurisdição aduaneira. Falou em jurisdição aduaneira, falou em Ministério da Economia. Mas na prática, quem exerce o controle aduaneiro é a Receita Federal. Voltando ao nosso território aduaneiro. Quando a gente fala em território aduaneiro, nós temos as zonas. Zona primária e zona secundária. A zona primária é estabelecida pela autoridade aduaneira local, que pode ser um inspetor da Receita Federal, pode ser um delegado da Receita Federal. A zona primária está localizada próxima aos pontos de entradas e saídas do território nacional. E aí vem uma observação muito importante: as entradas e saídas, quer sejam de pessoas, bens e mercadorias, ocorrem por meio de três vias. Por meio dos aeroportos alfandegados, por meio dos portos alfandegados e por meio dos pontos de fronteira alfandegados. Quando a gente fala que esses locais são alfandegados, eu estou dizendo que eles permitem a entrada e saída de pessoas, bens e mercadorias do território. Por exemplo, quando eu falo, o aeroporto é não alfandegado, o próprio nome está dizendo, se ele é não alfandegado, ele não vai permitir a entrada e saída de pessoas, bens e mercadorias do território, certo? E quanto aos portos, nós temos os portos internacionais. Como exemplos, temos Porto de Santos, Porto de Paranaguá, que permitem que um navio saia do Brasil e vá ao exterior ou vice-versa. No Brasil, a navegação majoritária se dá por meio da chamada navegação de cabotagem, que é uma navegação interna de um porto brasileiro até outro porto brasileiro. Por exemplo, sai de São Paulo e vai para o Espírito Santo. E quanto aos pontos de fronteira alfandegados, são pontos ali da faixa terrestre, certo? Que permitem o trânsito de pessoas, bens e mercadorias. E aqui nós temos então o nosso resumo, certo? O território aduaneiro é o local onde a autoridade administrativa vai exercer a jurisdição aduaneira. Quanto às zonas primária e secundária, a primária é estabelecida pela autoridade aduaneira local. Ela está localizada próxima aos pontos de entrada e saída do território nacional. E aqui uma observação muito importante: as entradas e saídas de pessoas, mercadorias e bens ocorrem por três locais: portos alfandegados, aeroportos alfandegados e pontos de fronteira alfandegados. Um grande abraço!